E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, sexta-feira, dia 10 de abril, estou aqui no Mercado Municipal de Pirituba. Pessoal vindo fazer suas compras aí. Esse meu vídeo aqui é para fazer um desafio ao nosso governador, governador do estado de São Paulo, João Agripino Doria. João, vem pra rua. Você fica falando para todo mundo ficar em casa, eu vou falar para você, vem pra rua. Vem ver o que o povo tá achando do que você tá fazendo, seu infeliz. Você se diz preocupado com a população, mas permitiu o maior carnaval de São Paulo, como você disse, o maior carnaval de São Paulo. Todo mundo dizendo, olha, carnaval não é uma boa, tem um vírus circulando. E você permitiu. E agora você vem com esse papinho furado, dizendo que tá preocupado com as pessoas, que vai prender o cidadão de bem. O dia que você tiver a moral de prender os traficantes da Cracolândia, de acabar com o roubo de carga nas rodovias de São Paulo, de acabar com os desvios de dinheiro nas obras públicas do estado de São Paulo, o dia que você terminar o Rodoanel, que você terminar o metrô de São Paulo, sabe, que você conseguir fazer o mínimo, aí você vai ter moral para prender o cidadão de bem, o trabalhador que está circulando. Ou você acha que todo mundo vive às custas do povo que nem você? As pessoas têm que trabalhar, seu idiota. As pessoas têm que viver. Você acha que todo mundo tem dinheirinho guardado que nem você? A custa de negócio com um empresário milionário? A custa com o governo de outros países? Pega os R$55 que você vai mandar lá pro estudante da escola pública e vê se você consegue bancar pelo menos o lanche do seu filho com R$55. Seu hipócrita. Vem pra rua, João Dória. Vem pra rua. Sai sem a sua escolta e venha ver se o povo tá gostando do que você tá fazendo. Aqui você não ganha mais nada. E o Brasil inteiro vai saber quem é você. Porque o povo paulista não vai esquecer. 2022 vem aí. E você vai ser excluído da vida pública. Você vai pra lata do lixo. O povo de São Paulo vai dar um chute na sua bunda.